Paciência, bicho, vai, né, Sandy? Qual dessas é a coisa que você disse? É a Jui, tá aí na Jui. Você falou que era essa aqui, ó? Essa daí que foi deu. Eita, madrugadinha, nós já tá pegada aí, ó. Tá cruzada, hein? É. É. Já mijou demais aqui, né? Vai indo por ali, Samar. Vai. Vai, atalhando. Já vai fechando. Olha, uma já tá. Olha as negonas da bundão, olha. É porque elas estão comendo nada do que ficou aí no começo. Agora elas entram. A casa fere e a outra mãe. E a cheira a cavalo. O freio de mão tá ali, aqui, tá? Aqui, pega na minha mão. É porque tá com o freio de mão puxado, velho. Tem que soltar o freio de mão, velho. Tá bom, tá bom, velho. Não tá bom, não. Pode deixar. Freio de mão puxado, é? Freio de mão puxado não vai, não, velho. Não, não tá querendo ver lá, não foi, ó. Teve um que nós pegamos uma vez que nós teve que virar o bicho, né? Aê, Mustang. Tamo na leda. No braço aí o cabo pra botar só, viu? É. O forçado é cisanga, meu filho, tem? Tava muito. Tava ali, empurrando ela, é. Pra estressar. Não é o costume desses cabos aí. Porque esse bolinho num negócio assim, se der brabo, meu filho, não. Você vê que tem a passagem de chiqueiro, dá trabalho. Quando o cabo não quer, ela sai. É isso. Eita, tem galinho já. Aí. Vamos pegar descendo pra cá. Aí, é Sandrinho, Josmar, Samuel. E fui. E fui. Fala, meus amigos, tudo bem com vocês? Pessoal, sejam bem-vindos a mais um vídeo aí do nosso canal, beleza? Para você que tá chegando novo aí, pessoal, em nosso vídeo, que não conhece o nosso trabalho, meu nome é Josmar, sou aqui do canal Granja Suíno Maniçoba. E hoje, pessoal, a gente tá aqui de Puxinanã, mais uma vez aqui. E hoje a gente tá aí saindo para mais uma entrega. Dessa vez, pessoal, a gente tá levando aí
duas matriz, futura matriz, na verdade já estão cruzadas. Mas dessa vez, pessoal, a gente tá levando aí os animais do nosso amigo Sandrinho. Ele vendeu uns animais lá para Patos, para a cidade de Patos. E a gente tá indo mais ele aí fazer essa entrega, beleza? Sandrinho foi... A gente já colocou os animais aí no carro, pessoal. Sandrinho tá ali fechando ali o portão. E vamos embora, pessoal. Vamos arrochar. E aqui, ó. Seu Ed tá aqui escondidinho, ó. O nome tá ali, ó. O guerreiro aí tá sempre com a gente. Samuel, ó. Olá, pessoal. Samuel, deu um trabalho pra se acordar, mas tá... Olha aí, o homem tá aqui, ó. Vamos embora. Aqui o homem é forte, viu? Mas foi aqui. Olha, foi atrás do chapéu. Vamos embora, pessoal. Vamos arrochar. Deixa o chapéu aí. E a gente saiu de casa, pessoal. Olha aí, pai. A gente saiu de casa, era duas e... Acho que eram umas 2:30, né, Red? 2:30, mais ou menos. Agora já são 3 e 1 quebradinho. E vamos sair bem cedinho, pessoal, pra... A viagem é longa. E também o setor lá é bem quente, né? O setor ali de Patos é bem quente. Então a gente vai sair cedinho pra... Agora, evitar, pai, também aí a quentura, né? 3:46. Então vamos embora. Vamos arrochar. Se Deus quiser, antes de 7 horas a gente quer estar chegando lá, né? Então vamos com a gente, pessoal. Mais uma aventura. Vamos embora. Eita, pessoal. Já estamos no meio do caminho aqui. Olha o homem aí. Bom dia, bom dia. Estamos com o cara. Cinco e pouco já, né? 5:30. 5:30, o dia raiou já, ó. Os bichinhos estão aqui tranquilos. As traseiras das danadinhas. E aqui, pessoal. Pessoal, é a chamada energia eólica ali, ó. É o pó que tem aqui, viu? A gente já viu uma ruma de torre dessa aí, ó. No vídeo aí vocês estão vendo bem pequenininho, mas é um monstro. Não tem mais ali, ó. Pra ali pra trás, onde nós passou, tem de ruma. Tá dormindo, seu Hélio? Eita, vamos embora. Vamos, Samuel. Pega a viagem. Eita, pessoal, vamos descendo aqui na Serra de Santa Luzia. A serra aqui é grande, né? Olha aí, o seu vai daí, ó. Sandrinho. Tem torre aqui, viu? É. Porque a energia é tudo vapor. Outra parada lá. Mas também essas energias só dá nesses altos assim, né? Outra parada. É. Chegamos aqui na cidade de Patos. Aqui na Paraíba. É bom. Estamos já chegando aí na... No local da entrega. Tá bem pertinho, né, Sandrinho? 2 quilômetros. 3 quilômetros. Aí, estamos na porta do homem. Vamos embora. Tá já, bicho, seu Hélio? Bora aí. E aí, as bichas são... São alinhadas, viu? É menorzinha? Que é essa? Quilo, eita, galera, e a gente chegou aqui na entrega dos homens aí, ó. Nosso amigo Sandrinho veio trazer aí a genética aí, ó. E ali tá o dono dos troços. É João Vitor? João Vitor. João Vitor pegou uma garapa aí, viu? Hein, Sandrinho? Pegou na queda do B, foi? Foi na queda do B. Mas estamos tocados. É isso aí. Os animais top, pessoal. Olha a qualidade desses animais. É, tá bem mais. Top demais. E já cruzadinha, né? É, show de bola. Vem no ponto. Vem no ponto. Aí é só esperar o dia de tirar aí, né? E João Vitor, a gente chegou ali, pessoal. Logo cedo ele já tá pegado aí. 3 horas da manhã tá no abate aí de animal, né? É, certeza. Tem que ser assim, tem que estar pegado, né? A gente que lida na criação é assim, né? Não para não, tem que correr atrás de prejuízo, né? É verdade. Já sabe o manejo, né? É. Mas tá com os bichinhos ali, né, João Vitor? Tem uns bichinhos ali. Pra engordar ali? É, não engorda. Tirei um bocado pra receber ela, né? Ah... Olha, aqui já temos aqui, ó. Quer produzir, né? É. Eles já estão com a idade, eles aí? Aqui eles estão comigo, eles fazem 75 dias. 75 dias.
É porque tu já pegou já... Já peguei grandinho já. É, só pra fazer a engorda, né? É. Finalizar. Aí tu mesmo já fala, bate? É, bate aqui mesmo, corta, vem por aqui mesmo. É. É bom porque a gente mesmo abatendo, é bom porque aumenta a lucratividade, é, né? Se for passar pro machante, vai-se embora o lucro. Vai, então. A gente corta aqui, graças a Deus, toda a vida dá certo. E não sobra, né? Sobra nada. Às vezes o cabra não fica nem com o de casa, né? Não, é lá, a gente, quando a gente vai bater, se não tiver cuidado, vende tudo e fica sem a gente, sem carne. É verdade, é desse jeito. Se separar o de casa, fica sem. É. Abateu três hoje? Foi três. Peso bom? 45 quilos. 45 quilos, bom. Aí tá só com esse lote, não? É, tem mais. Só tem esse aqui. Aqui tinha, que era uma estrutura. Tinha muita possível aqui. Nas horas ali. E era aquele, era tudo só para criação de suíno. Ali também, do outro lado, não? Ali é vaca de leite. Vaca de leite. É. Aí teve um tempo que deixou, aí a gente mora por aqui, aí tem as instalações, a gente cria aqui. Tá aproveitando, né? É, aproveitando. E essa parte aqui já é uma parte bem. Dá para acabar criando animal só, né, Sandrinho? Só essa parte tá coberta, né? Acaba fazendo as divisões. Aqui mesmo é grande, ó. O tamanho dessa baia. Aqui... Dá pra fazer duas baias, né? Dá. Dá. Até mais. E se quiser deixar grande assim, acaba deixa só pra fazer engorda, né? Porque aqui cabe muito animal de engorda, né? É. Aqui tem... Deixa eu ver. Uma, duas, três, quatro. Ali já é outra coisa, né? Ali já era mais duas, né? É. Aí se quiser reformar tudo, se fizer posto pra bezerro. Aí dá a rocha mais a seca, aí dá tudo pro curso. Ah, aqui é pra vaca, né? Pros bezerros, né? Bezerros da vaca. A parte vai jogar pra cá. Essa hora eles estão tudo passeando por aí. É, estrutura aqui é boa. É, você, ó, porque eu vou trabalhar já. Você vier com mais tempo ali pra cima, né? Fazendo a extensa de mapa. É, né? Tem piquete pra vaca ali. Ali é tudo vaca leiteira, né? Tem engorda, tem... É grande aqui a fazenda aqui? Tem uns bezerrotes aí que vai começar aí com a engorda, tirou uns aí na. Tirou uns aí e vai botou esse agora pra engordar. Nessa água ali. É. Rapaz, a estrutura aqui é boa, viu? Não, aqui é água de poço. É poço? É. Mas tem água doce também aqui nas casas, normal. Bem pertinho da cidade, talvez só o bicho que tá na cidade aqui. Liga esses rios aqui, você é aguado? Sim, é tudo aguado aí, aguação aí, ó. E esses bichos é de raça, né? Essa. É essa... Aguado. O gado aí? O gado é, tem raça. Ele bota turgia aí nas vacas Nelore e nas vacas leiteiras. Aí é só os bezerrinhos, né? Tá bom, se eu tivesse com mais tempo, a gente ia passar o dia aí. Chico, vi se isso aí, ele ficava doninho, hein? Eu acho que é onde a gente foi ali onde tu trabalha, né? Ali perto do. Da Cajepa? Nada, eu trabalho aqui na direto na rua, aqui na, no Empato S. Ah. E é tudo no Paduzinho, salve, senhor. Eita, é bicho, vamos lá mesmo. Olha só, pessoal, coisa linda aqui, ó. Eu não sei por que deu errado. E é porque ele tá dizendo aqui pra dentro aí é que tem bicho, né? Eu cheguei na sala. E aí, é um golpe. É bonito de mata. É, boca pinha aí, tem essa barra aí. Olha que tem. Ó, corda negra é mata. Passarinho. Olha o tanto. Olha o navai. Gasuzinho. Navai. Hoje tem um bocado no chão. É, aqui a estrutura aí pra ele iniciar na. No suíno é grande, viu? Hein, Sandrinho? Aí o cabo dele assim é pequeno, mas isso aí cabe tanto do animal aí, hein? É, dividindo e... Que aqui, esse galpão aqui dá o quê? Dá uns 20 metros, né? Ah, aqui o cara pode dividir, fazer 3. Nossa, hein? É, vamos lá. Vamos de lá. Ah, pô, cabe uma casa, né? E aquela dali já tá dando... Tá no cio, não? Ou não? É uma ninhada só, né, irmão? Oi? Aninhada. É uma ninhada só. Aqui preço, porco tem preço, não? Faz tem preço de tudo certo. Se for pra entregar mesmo nas mãos, é R$14 no máximo. É, né? E na perna, só Jesus. Mas tá melhor que gado, tá? Só vendo se precisar mesmo na perna, mas... Compensa não. Não, gado já era. Gado, pelo menos esse período agora que a gente tá. Gado tá mais barato que porco. Pagado. É, barato. Deu na feira ali em Campina, o menino tá dizendo que deu quase o preço do porco, bicho. É, aí. Dá, pra quebrar o cabo, né? Não? Quebra na emenda aí. Quebra na emenda. É um matador aqui do lado.
ali na central ali. Gostei demais. E é o matador aí, pertinho? Bem pertinho ali. Tem muito, pô, eles atravessam pelo rio aí. Vai longe. Ah, e galinha com força aí. Teve vez aqui, a gente, eles só fizeram matar, mas deixar tudo morto. Agora mata e deixa, né? Uns 30, eu perdi mais 30. Deixa a morte. Agora é pra poedeira ou não? É não, isso é normal, pra comer, pra caixa mesmo, de casa mesmo. Pô, abato, né? É. Vou botar aqui uma galinha, não acaba tirando. É tudo fechadinho de tela, não? É. Fica trancado aqui, até os gavião aqui dá trabalho. Eita, pessoal, graças a Deus já fizemos aí a entrega. E agora a gente tá voltando aí, destino a Campina, né? Na verdade, destino a Puxina não, né? Vou deixar... Olha a cor, viu? Já deu certo. Deu certo aí, né, Sandrinho? Legal. Sandrinho, Sandrinho e Josimar da Manicola. É, isso aí. Olha, a parceria forte aqui. É isso aí, pessoal. Criação de passarinho. Graças a Deus, deu certo, né? A gente vai parar ali para tomar um cafezinho. Vamos pegar uma rachada pra casa. Vamos embora, pessoal. Vamos que vamos. Os cachorros querem ir com a gente. É segurança. É segurança aí da você. Eita, essa agora é a hora boa. Aí, Sandrinha aí com a tapiocazinha. E aí? Vamos embora, né? A brejeirinha com café. E o seu, olha aí. Brejeirinha com café, viu, Juarez? Chegou o da gente e seu, ele vai só no café. Liga assim, mas tá já vindo. Aí vocês comem, aí eu vou pôr um pouquinho. E é isso aí, pessoal, aí. Café da manhã reforçado aí, ó. Os meninos não quiseram não, mas eu vou, filho. Os prefeitos. É isso, velho. Agora vai. É com queijo, né? É, não é tapiocazinha com queijo. É, Samuel aí, ó. É de nada aqui. Rocha. Tá certo. Sandrinho já foi. Pega mais, Sandrinho. Já passou. Tchau. Eita, pessoal. E a gente tá voltando pra casa. Graças a Deus. Já fizemos a entrega. E agora a gente tá voltando pra casa, né? Então vou estar finalizando o vídeo. Desde já queria agradecer, pessoal, a todos vocês que têm acompanhado o nosso trabalho, né? Têm acompanhado o nosso canal, meu muito obrigado. E para você que chegou novo aí, que ainda não conhece o nosso canal, dá uma navegada aí. Dá uma navegada aí nos nossos vídeos. Se inscreva aí para deixar aí o... Tá fortalecendo o nosso canal, né? Ativa aí o sininho para todas as vezes que a gente postar um vídeo, aí você vai estar recebendo aí em primeira mão, beleza? Então é isso aí, pessoal. Desde já... meu muito obrigado, né? E até o próximo vídeo, se Deus assim nos permitir. Valeu, tchau, pessoal, até o próximo vídeo.